cães mais educados, eu disse cães mais educados, e essa tem sido uma das principais preocupações dos donos com os bichinhos de estimação. Há quem diga que temos que começar por eles. Afinal, nos últimos anos, os cães ganharam muito mais espaço dentro de casa, na relação com a família, e precisam ter limites estabelecidos. A Karen Fabiani vai passar agora dicas preciosas para que o seu cãozinho fique mais educado. Se você desse de cara com um cachorro desse na rua, provavelmente levaria um susto. Agora, o que pouca gente sabe é que esse cachorro gosta mesmo é de brincar. E se adestrado, pode ser muito dócil. Dá só uma olhada. Senta, Tyson. Deita. Senta. Em pé. Senta. Senta, Tyson. Late. Cumprimenta. Cumprimenta. Agora pega. Tudo isso porque, no final das contas, o que ele queria mesmo era o brinquedinho, era brincar e ganhar um carinho, né, Gustavo? Isso, o cão ele faz também o trabalho de troca, né? Ele tem satisfação em estar fazendo a brincadeira com os donos, mas precisa de uma recompensa, né? No caso do Tyson, que ele gosta de brinquedo, ele estava esperando você jogar o brinquedo para ele. A partir dos 5 meses, os cães de todas as raças já podem ser adestrados. O tipo de treinamento que será aplicado depende das necessidades de cada dono. A poodle Jaqueline, por exemplo, foi adestrada para ser dançarina e hoje faz apresentações em festas de crianças, hospitais e assim por diante. Este Doberman está sendo treinado para fazer proteção pessoal e territorial, assim como o Faro, pastor belga que hoje trabalha em ações policiais. Nesta simulação, o experiente cão de 7 anos mostra que aprendeu direitinho como agir na hora de imobilizar um bandido. Que isso, cara? Vira aí, cara. Levanta aí. Mas além do adestramento com profissionais, algumas condutas em casa também precisam ser adotadas. É o maior erro das pessoas que é tratar o cão como se fosse ser humano, né? O cão não é um ser humano, ele é uma outra espécie, ele é canino, né? Então muitas vezes a pessoa que deixa o cachorro dormir na cama, dá carinho incondicional, ração à vontade, começa a colocar na cabeça do cão que ele é o líder. Aí o cão, achando que é líder, tenta fazer o quê? Proteger em excesso o dono, acaba criando um excesso de dominância possessivo pelo dono e aí acontece acidentes. Lembrando sempre que seja de pequeno ou grande porte, o que o seu cão mais precisa é de atenção e muito, mas muito carinho.